Quando as mudanças climáticas geram uma crise de refugiados, a população se divide em duas. Alguns veem na colonização da Lua uma saída. Outros se preparam para ficar e lutar pelo direito de todos. Mauro, um militante da periferia, se opõe à colonização da Lua. Luana, sua ex-namorada, acabou de prestar os exames para se tornar uma das primeiras colonizadoras. O que prevalecerá? O afeto ou a ideologia? Luamar é o Casablanca da periferia do futuro, um curta afrocentrado filmado inteiramente no Capão Redondo. Buscamos obter, através do relacionamento entre Mauro e Luana, um retrato menos estereotipado da periferia paulista, que geralmente é representado como um lugar violento, quente e sujo. Em Luamar, a periferia é fria, romântica e nostálgica. E apesar de sofrer dura espoliação, consegue se manter viva e pensante. O curta aborda a meritocracia dentro da questão negra. Luana se torna a única aprovada negra na Delegação Brasileira de Colonização Lunar, o que representa a desigualdade racial, étnica e social presente em nossa nação, o país com maior população negra fora da África. Através da fotografia, buscamos valorizar as paisagens periféricas e as representações positivas e complexas de suas personagens. Ambos os aspectos serão realçados através de um extenso trabalho de pós-produção. A correção de cor e o uso de efeitos que darão vida e profundidade ao universo diegético. E a composição de trilha original, que dará autenticidade às emoções vividas pelas personagens. O curta foi filmado entre os dias 21 e 30 de março e se encontra atualmente em processo de montagem.